Olá, meus queridos irmãos, buenos dias, buenas tardes, buenas noites. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Heraldo Motovlog, plantão de feiras e plantão de notícias da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas. Neste momento, meus queridos irmãos, eu estou falando da Avenida Rio Branco, nas proximidades do supermercado G Barbosa e do ponto das vans que fazem linha para Traipu, Giral, Campo Grande, Lagoa da Canoa, Jaciobá, Santa Cruz, interior de entre Giral e Traipu. Beleza, meus queridos irmãos? Eu vou dar aqui uma pequena circulada para atualizar vocês e mostrar como é que está o movimento neste lindo dia de hoje, que são 7 da manhã. Vamos conferir o movimento desse trechinho aqui no finalzinho da Avenida Rio Branco. Eu queria que vocês olhassem só esse pequeno detalhe. Vocês lembram do antigo Clube dos Sumicultores? Vocês lembram do antigo Clube dos Sumicultores, meus queridos irmãos? Aqui só frequentavam a maioria da elite da cidade, né? Meu querido, olha aí, meus queridos irmãos, o que restou do antigo Clube dos Sumicultores, só destroços. É muita informação, né? Aqui era só a elite, só os bambambam que frequentava. A pessoa dizia que fazia parte e era sócio do Clube dos Sumicultores, era sucesso demais, era sucesso demais. Era só os arrochadão, né? E hoje é só destroço, né, meus queridos irmãos? Para vocês que estão em São Paulo, estão fora, vão aí se recordando. Bom dia, irmão, bom dia. Vão se recordando aí da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas. São sete e cinco da manhã aproximadamente, meus queridos irmãos. E eu estou fazendo aqui esse pequeno videozinho aqui para atualizar vocês, como sempre, sobre a nossa linda cidade de Arapiraca. Já quero mandar um abraço para todos vocês que... Quero mandar um abraço para todos vocês que são aqui dos sítios, dos municípios, dos bairros, distritos. Meu parceiro Luiz Dimas, que mora aqui bem pertinho na rua São Miguel. Meu parceiro Guigui, mototáxi, amigão do coração. E esse trechinho aqui, meus queridos irmãos, esse pequeno espaço aqui, ficavam as tabocas, ó. Taboca, estaca, caibo, que agora estão lá na frente, ali do lado, na rua que vai sair por trás de um mercado público. E essa aqui eu não poderia deixar de mostrar, como sempre, a mega praça que está em construção. Aqui é só um pequeno trecho, dessa mega praça. Para vocês verem, são aproximadamente aí, tranquilamente, 10 quilômetros de praça nesse padrão. Começa ali no viaduto, onde eu já mostrei vídeos anteriores, e termina mais ou menos ali pela Feira da Troca. Passa por uns 4, 5 bairros, essa mega praça que a prefeitura da nossa cidade tá fazendo em prol e em benefício da nossa cidade, não é? Aí tem como não elogiar um trabalho desse? Olha, meus queridos irmãos, um supermercado G Barbosa,
E olha a visão que nós temos aqui de cima. Isso aqui antigamente era só lixo, basculho, sofá velho, bêbado, drogado, tudo. E hoje nesse padrão. O que é que vocês acham? Show de bola, né? É show de bola. A nossa prefeitura está de parabéns. E olha a acessibilidade para os usuários. Um pouquinho de cautela aqui, porque aqui é complicado. Aí vocês vão aí curiando. Esse aqui é o estacionamento do supermercado G. Barbosa. Tá tudo bem explicadinho, meus queridos irmãos? Essa aqui é o finalzinho da rua Maurício Pereira. É, a nossa linda cidade da Piraca Lagoas, ela não para. Vamos ver se nós temos por aqui. Tomar um pouquinho de cuidado. A padaria, show de bola. E também quero mandar, meus queridos irmãos, um forte abraço para todos vocês aí que estão em São Paulo, né? É, Carapicuíba, Baixada Santista, Balneário Camboriú, São Brás, Alagoas. Também tem uma nova seguidora, seja bem-vinda. E que Deus continue abençoando grandemente todos vocês. Isso aqui é o ponto das vans. É o ponto dos passeios. E aí? E aí, beleza? Aqui é os parceiros mototáxi esperando um passageirinho para arrumar a blocha do domingo. Como é teu nome, guerreiro? Francis Marques, aí da Silva. Como é teu nome, guerreiro? Meu nome é Francis Marques. É os olhos cor de mel, né? É isso aí. Aí, beleza para vocês aí. Bom trabalho aí, viu? Valeu, bom trabalho, guerreiro. Na hora, irmão. Aí, mostra o prefeito aqui que pode esse lado, a gente já. Logo chega, né? Logo chega aqui, a praça é grande, né, guerreiro? A praça é grande, né? Mas logo vai estar lindo isso aqui. Na hora, beleza. Bom trabalho para vocês aí. É isso aí, meus queridos irmãos. É isso. Aí, meus queridos irmãos, aqui é a beira da linha, ó. Estamos passando aqui pela linha do trem. Antiga estação ferroviária da nossa cidade. Agora aqui, 40 anos que passou um trem por aqui, meus queridos irmãos. Olha o trem, vem surgindo por trás das montanhas. Ele vem. Tem tempo, viu, meus queridos irmãos, que o trem passou por aqui, viu? Vocês se recordam aí, meus queridos irmãos? Parceiro de Rio Claro, meu parceiro Chico Pinheiro, Francisco Morato, São Paulo, Balneário Camboriú, Santa Catarina, Rio Claro é Baixada Santista. Vocês se recordam da antiga estação ferroviária da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas? Eu vou até ali só para mostrar para vocês, ó. Esse ponto aqui é o ponto das mãos que faz linha para Giral. Mas eu vou fazer questão de mostrar para vocês, se recordarem. E deixa aí nos comentários se algum de vocês já passaram por aqui na infância de vocês, se vocês se recordam disso aqui funcionando. Olha a caixa d'água, meus queridos irmãos. E essa aqui é a antiga estação ferroviária da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas.
Hoje só destroço, né? É incrível, né? É incrível. Os tempos são outros. Aí humildemente eu peço a vocês que deixem aí nos comentários se vocês se recordam dessa estação ferroviária aqui da nossa cidade. E é isso aí que vocês estão vendo, meus queridos irmãos. A cidade está passando por uma reforma, uma forma geral, reformulação da cidade. A cidade em crescimento, bombando, a cidade bombando, bombando, bombando. É condomínio, é loteamento, é empresa, é indústria. O desenvolvimento está chegando na nossa linda cidade de Arapiraca, aquela coisa. É só elogios, é só vitória. Eu particularmente, como morador, nasci aqui, moro aqui, pretendo morrer por aqui. Eu só tenho que elogiar a minha cidade, porque daqui eu tiro o meu sustento. Não tenho que dar um passo para lugar nenhum do mundo. Dou, mas por outras situações. Mas para mim ganhar minha piaba, levar o alimento para a mesa dos meninos, eu não preciso dar um passo de jeito nenhum para fora de Arapiraca, aquela coisa. Essa é a minha situação hoje. Então é só motivo de adoração, né? Só motivo de louvor ao Papai do Céu, porque ele tem me abençoado em morar nesta linda cidade de Arapiraca, Alagoas. Ah, meus queridos irmãos, show de bola. É só bênção, só vitória, né? Só vitória mesmo. Aqui é realmente a nossa cidade. É só elogios. Tem suas dificuldades, tem suas carências, suas falhas, como em todo lugar, mas no geral é bom morar e viver na cidade de Arapiraca, Alagoas. Então é isso aí, meus queridos irmãos. Espero que vocês todos tenham gostado deste pequeno vídeo que eu fiz da nossa cidade de Arapiraca, Alagoas. Esse pequeno trecho que fica aqui nas imediações do antigo Clube Cinco Touros, só destroços. E também do supermercado G Barbosa, uma referência boa para vocês. E eu vou ficar por aqui lembrando a vocês que amanhã vai ter mais vídeo. E vídeo com alegria. Vídeo com alegria. O mau humor e a tristeza fica de lado. Aqui é alegria. Mesmo na hora mesmo com dificuldade, muitas vezes até por aflições, mas nós temos procurado manter a alegria, né? Porque nós temos que honrar o nosso Deus em nossas vidas, beleza? Um forte abraço para todos vocês. Amanhã tem mais vídeo todos os dias com alegria. A paz do Senhor Jesus para todos, meus queridos irmãos, e tchau!